deve ser filmado. Nós temos três cantados. Já podia vir para trás. E hoje? Já. Hoje é João Rei. Boa, pra cá foi. Ora bem, né? Pá, se tivesse. Isso é bem de manhã. É lá, mas eu estou com a minha mão em direção, não vou ver se fica só bem. Mas eu estou a ver se a direção está bem. Thank you.
Olá, boa tarde. Estamos aqui na Mata da Serreta e temos aqui dois senhores que são os mordomos das famosas festas ou juntamente dos 57, o senhor Carlos Natal e Luís Moraes. Há quanto tempo é que os senhores se juntam para fazer estes ajuntamentos? Cuja data certa já não sabemos. Nós não sabemos bem a data certa, mas... Mas para mais de 10 anos. Sei que é mais de 10 anos que já se juntamos todos. E... os que nasceram em 1957, todos os anos fazemos este convívio de juntarmos todos e as nossas famílias, esposas, filhos. E são todos os anos aqui na Mata da Serreta ou já fizeram noutro sítio? Não, já fizemos em vários sítios. Ainda o ano passado foi nos Viveiros, há 3 anos foi na nossa freguesia em Santa Bárbara, lá embaixo na Granada Ajuda, e é assim, todos os anos a gente procura um lugar para não ser sempre o mesmo, para não ficar viciados. E sei que os senhores também já tiveram outras iniciativas, como por exemplo fazer uma croação na altura, digamos, da vossa data feliz. Sim, sim, fizemos uma croação, correu tudo muito bem. Fizemos uma coroação com as sopas do Espírito Santo, fizemos tudo normal como se faz uma coroação, a missa, fizemos tudo normal como se fosse uma coroação, juntámos todos e naquele ano fizemos uma coroação que com o nome do grupo dos 57. E normalmente quantas pessoas são? É só os homens, não é? Dos 57. Os homens e... mas só da freguesia de Santa Bárbara? Sim. Não, nem só. Em princípio tem sido só as pessoas de Santa Bárbara. Felizmente, há coisa de 2 anos temos aqui um casal novo, que é o Jorge Bernardo, que veio da América para cá e tem-se juntado à gente. E que ele não nos tem deixado de mão. Há outra coisa aqui que temos que comunicar para o ano. Os novos mordomos estão a pensar a gente fazer uma visita, em princípio, à Ilha de São Jorge. Eu acho que todos estão de acordo. E isto acho que não vai ser para esquecer. E outra coisa, a gente já estamos há 2 ou 3 anos ou há mais, e queria que isso não ficasse esquecido. Da gente fazer um bailinho de carnaval com essa malta toda jovem, para ver se chega ao fim. Muito bem, muito bem. Muito bem, então temos aqui o senhor que vai da América, não é? Eu acho que quer dirigir umas palavras a vocês que estão aí. Eu estou aqui há um ano e tal, e trabalhei muito na América. A América é muito boa, uma terra muito boa mesmo. Estou aqui, isto aqui é o paraíso, é o céu. Gosto muito disto, estou na minha reforma e quero mandar muitas visitas e abraços e beijos para os meus netos e filhos e nora e irmãos e irmãs e mãe. Meu pai já morreu, só tem minha mãe viva com 89 anos Eu estou bem aqui na Teixeira, é o paraíso para mim, é o paraíso, é o céu. Não me lembro da América. A América deu-me a vida. A América deu-me a vida, deu-me o dinheiro, deu-me a Ruitaia, deu-me tudo. Eu gosto muito da América e tudo, mas para que estou lá é na Ilha Teixeira. O paraíso e a América é na Ilha Teixeira. Só, eu tenho aqui os meus amigos do ano de 57, estão aqui todos à vista, Moraes, António, José Pedro, Bernardino, toda a gente aqui. São todos os meus amigos, todos do meu ano de 57, e eu aqui na minha Teixeira, eu estou mais rico que nada. Só a América, eu gosto dela, eu vou lá de visita, vejo os meus filhos, os meus netos, mas eu vou morrer aqui na Teixeira.
Só se o avião se cair vier. Se não, eu vou morrer aqui na terceira. Isto é a minha esposa, está aqui, minha companheira. Só lá. Eu estou feliz. Estou feliz na vida. Muitos abraços para a minha mãe, nieto, irmãos, e netos, nora, e para todos. Da minha família está lá na América. Tua mulher, como é que se chama? A minha mulher é Rita Bernardo. Rita Bernardo. E é assim. Obrigado por tudo e visitas a todos e abraços. O meu primo Manuel Lúcio, muitos abraços. Meus primos e a família toda. Família toda. Muitos abraços. Muitos abraços e muitos beijos. Vamos agora apresentar os novos mordomos. Para o próximo ano, 2022, que é o Sr. António Mendes e o Sr. José Pedro, e vou-lhes perguntar se eles por acaso não acham que deviam um ano juntar os filhos, as noras e os netos, quem já tem os netos, acho que era engraçado juntar as três gerações. Sim, engraçado é, e nós já fazemos isto desde o primeiro ano. Acontece que um nesta altura quase sempre têm compromissos, os filhos e as netos. Mas é que os que podem vir, vêm sempre e é com muito gosto, mas isso já tentamos fazer mais que uma vez. Muito bem. E agora já sei que estão a pensar ir a uma ilha para o ano, e que é São Jorge, não é? E porquê São Jorge? Foi eleita com unanimidade? Exatamente, foi com unanimidade que todos concordaram em a ilha São Jorge. Vamos a ver se tudo encarreira bem e depois lá chegaremos com vida e saúde e fazeremos a nossa festa lá. E já tem data prevista? Já se falou nisso, mas não tem, parece-me bem explícita qual a data. Talvez aqui o meu colega data, já... A data que está mais explícita por enquanto ser. O que está mais prevista é o penúltimo fim de semana de julho. Porque temos aqui algumas pessoas que têm lavoura e então por causa disso as pessoas têm mais problemas. Portanto, estamos a prever para a penúltima semana de julho. Portanto, a ilha escolhida, nós pedimos opinião a todos. Portanto, a ilha ainda estava nada definida. Acontece que o que teve mais votos e mais conselhos foi a ilha São Jorge, e então a maioria ganha, pronto. Decidimos ir para São Jorge e vamos ir a São Jorge para o ano que vem, 3 dias, pronto. Ok, obrigada aos novos mordomos. E que a festa continue e que para o ano estejamos cá todos com vida e saúde. Eu estava a dizer mais uma coisa. Diga. É que assim, embora a festa a gente diga que é dos 57 e é dos homens, mas aqui também temos que lembrar que a festa é dos homens, mas as mulheres estão incluídas. Porque sem elas também nós não fazíamos a festa, porque elas é que têm o trabalho em fazer as comidas e preparar as coisas todas. Portanto, a festa é nossa e é delas. É de nós todos. E portanto, como já foi dito anteriormente, Este grupo sempre foi um grupo amigo e unido, já fazemos isto há vários anos. E como já foi dito aqui anteriormente, até fizemos uma coroação toda completa, com pezinho e missa e essa coisa toda, uma coroação toda completa. Até que está no YouTube, se alguém quiser ver, pode olhar para se quiser. E todos os anos juntamos-nos uma vez por ano e a nossa intenção é, enquanto nós pudermos e quisermos, e a malta quiser, vamos continuar a fazer isto uma vez por ano. Ok, muito obrigada e boa tarde. Obrigado. Agora, com o grupo todo dos 57, eles querem nos deixar umas mensagens e vamos começar aqui pelo Sr. Luís Vieira. Agradecimento ao Canal das Nove. Oi. Muito obrigado ao Canal das Nove, que nos tem sempre acompanhado nesta festa. Olha, a gente queria fazer um agradecimento ao Canal das Nove, que desde a primeira hora esteve sempre connosco e está sempre pronto para acompanhar a gente nos nossos eventos. Muito obrigado. O Canal das Nove já era amigo com a gente antes de ter o Canal das Nove. Obrigado. O Canal das Nove é muito boa pessoa, corre o mundo inteiro. Agradeço muito o que eles gravem, ele e os outros, o Ive e os outros que gravem. O pessoal da América gosta muito. O pessoal do Canadá gosta muito e é assim mesmo, vocês gravem sempre, porque a gente gosta muito de vocês lá fora e o nosso coração toca e dói muito. Eu falo sempre muito, mas é verdade, é esta, só ao meu ver vocês nunca deixem de gravar
para o pessoal imigrante, que é muito importante. Muito obrigado. Para o Luís de Broas. Um agradecimento ao Canal das Nove, porque sem o Canal das Nove, a nossa Ilha Terceira e principalmente a freguesia de Santa Bárbara não era tanto bem vista como tem sido até agora. Os nossos imigrantes, muito obrigado e continua sempre. Também quero agradecer ao Canal das Nove por tudo que nos tem acompanhado sempre ao longo de todos os anos e um bem-aja ao Canal das Nove. Muito obrigado. O Canal das Nove é um canal interessante e, pronto, e tem ajudado a gente todos os anos e muito obrigado e continuo sempre a ajudar a gente. Eu agradeço muito ao Canal das Nove. Ele tem sempre um certo receio de mim, porque estou sempre a puxar por ele, estão a falhar a gente, que nunca falhou. Eu vou pegar ali na deixa de uma colega mais recente, também já fui imigrante. A gente imigrantes, eu até estou escoado. A gente aprecia bem estas coisas. Portanto, eu agradeço muito ao Canal das Nove e a todos os canais que fazem parte dos imigrantes. Obrigado. E o mais pequenino agora. Eu vou dizer aquilo que me apetece, mas é a minha opinião. Tu se acompanhas os 57 por causa desta garrafa de beirão. Parabéns, Amarelo. Obrigado. Muito obrigada, Capela das Nove. Agora a minha cabeça. Viva a Tcheio! Viva os 57! Viva os 57! Está pronto, Amarelo? Não sei se está, senão. Agora está. Falta aqui uma coisa. Temos que dar aqui um aplauso ao Canal das Nove, que é o nosso canal. Tem sido todos os anos e vai ser sempre. Durante um breve, um aplauso novo. Viva o Canal Local! Obrigado, Canal! Canal! Muito obrigado. Agora é que vai ser. Quero só esclarecer uma coisa. Eles estão a agradecer ao Canal das Nove, e eu agradeço ao Canal das Nove, sou eu, sou o produtor, o Canal Fraquinho, que é de Santa Bárbara, só Santa Bárbara, mais nada. Mas quero dizer só que quando comecei com estes rapazes, chamados os 57, a malta 57, não sou eu, que sou de 55, posso estar aqui a representar a mão de mim, que é de 57, mas quando comecei com eles, simplesmente tinha som, fazia som, que era música, dançava muito, eram mais novos. Hoje já na dança, pronto, mas por isso comecei. Agora é que sou o Canal das Nove. Quero de qualquer maneira agradecer muito por eles convidarem todos os anos. Muito obrigado! Ei! Viva a gente! Viva a luz da Clética, do nosso ideado, que é de 57! Viva Santa Bárbara! Viva o 57! Viva o 57! Viva o 57! Opa! Opa! Mas o Canal das Nove já chegou para a gente. Isto apenas é uma brincadeira. Coitado daquele que infelizmente não aceita desta maneira. Eu sou amigo do Nadinho, mas cantar não sai nada de cá. Eu só o que desejo é... Boa sorte! Boa sorte para toda a gente! Isto é que é cantiga! Isto é que é cantiga! Isto é que é cantiga de padrão! Vou-te dizer com sinceridade. Vou-te sentir, tens que responder eu. Porque são coisas da cantoria, mas já que és da nossa idade, diz ao menos uma cantiga. Eu vou dizer uma cantiga. Os meus amigos todos estão aqui,
tem muitos e todos bons. E o Bernardinho, o mais fichinho. E o pior deles todos. Isto é que é o cantinho. Isto é que é o cantinho. Isto é que é o Calma, que falta a viola. Anda por cima, microfone. Não, é melhor. Eu sei que tu sabes cantar. Pom, pom, pom. Nem que seja na brincadeira. Pom, pom, pom. O problema que às vezes não sabes é mear à nossa moda da terceira. Estás muito cantar, eu nasci cantador. Viva São Jorge! Mas eu gosto disto aqui. Que isto é o paraíso aqui. E o céu aqui na terceira. O pior é de moi. Esta terceira. Moi! Não assisti agora, não assisti. O Bernardinho, o mais pequenino. E eu que dá. Que mais à gente. Isto é um monte de rir. Isto é que é cantinho. Isto é até rir. Eu sei que sou o Bernardinho. Passa para o outro, passa para o outro. Estás a batacar, estás a batacar. Cada um é aquilo que é. Apenas sou o Bernardinho. És pichichinho. E é tal e qual como tu Bernardinho está com pichichinho. Eu agradeço os meus amigos todos, é pessoal de 100% bom e gosto muito dos meus amigos e estou aqui na terceira, é o paraíso. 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 Agora para o Carlos. Isso é o paraíso. Isso é cantiga. Isso é o céu. Isso é o céu. Ó Carlos, lá vai eu. Isso é o céu. Isso é o céu. Pega lá cá. Pega lá para quê? É uma rima só. Hoje a seguir passa o Javier. É. O Javier é como aí. Há para pensar muito. Esta é a minha primeira. Sozinha. E o que o Carlos aqui diz, veio o nosso amigo para a terceira, para todos ser mais feliz. Muito bom, muito bom. Isso é uma loucura. Ele à terceira veio parar. Porque a alma do nosso povo é só. E depois vem comemorar lá de cima do caminho novo. Estás a ver, homem, seu desespero. O António estava a desesperar. Agora ele, sempre lá. Ele não tem fantasia, nem está fechado numa gaiola. Ele é da nossa freguesia e andou com a gente. Ei. Na escola. Este é o chalumbo. Isto aqui é um louco. Isto foi uma bela cantiga. Vou-te dizer à minha maneira.
mais uma pessoa amiga que veio para aqui, para a nossa beira. É verdade. Você não arrepiou os cabelos, cara! Eu digo, e vou sentindo. Não, aqui fazer um, deixa tu, depois eu digo. Não, tu diz isto da minha maneira. Só cantar proteínas que escondeu. É o amigo ser bem-vindo à nossa ilha. Na terceira. Quando eu vi o princípio, agora não posso apelar. Não queria ter engano nesta coisa da cantoria. Eu vou uma cantoria. Nem sabes que tu mais bem um dia no ano do que o Jorge nesta freguesia. É, só um... O Tony agora. O Jorge diga embarcou lá para os estados, não, nesses tempos mais antigos, e depois já a terceira voltou para estar com os amigos. Olha, agora é cara, tá uma boa. Mas a sério, vou-te dar a minha opinião. Acabado de receber o império de um irmão que é tão bem daquilo. Não, é o irmão do... Já foi, ele disse que não conhecia lá na mãe. Estava perto de ti, aqui. Eu continuo a cantar contigo. Epa! E calando nós. Ah, sabe cantar, sabe? Bate um canto aí. Hoje chegou mais um amigo que se chama Lionel. Ninguém passa com as cantinhas, é o avô. Eu a todos vou dizer. E todos vão concordar. Eu vim aqui foi para comer. Eu não vim para. É boa! Aqui nesta ocasião vou fazer o meu papel. Chegou aqui mais um leão chamado Senhor Lionel. Não, quer comer primeiro? Tá bom. Como eu não há igual, estão vendo que eu sou coisa rara. O boné foi da loja do Carlos Natal. Custou-me os olhos da cara. Mas tu não és o primeiro. É isto que te vou dizer. Que deixaste lá o dinheiro, eu quero te agradecer. É bom. O Lionel tinha o boné e estava sem saber quem é. Assim que encontrou o boné, era careca, já sabia quem era. Ha ha ha!
isso é que é cantor. Não, não, eu já escutou. Para acabar? Para acabar. Então vamos terminar. Como todos estão a ver, já acabei de cantar, de agora quero é comer. Está pronto? Oi, malta dos 57! Eu sou o nosso amigo Lionel, oferecemos esta garrafa para eles. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Amigo 57. Não, não. Umas palavras em inglês. Três culpas é pequenas. Bota para ter o pico. Não. Quantos anos é que vieste aqui de trabalho? Foi há pouco tempo. Isso foi em 18. Não. 19, a gente ainda tivemos o carnaval de 2020. Isto é para lixo, é? Estas. Teve um baile no GDL, se vinte e não. Foi em 2020. Em 2020 e depois veio logo a... Não se tivesse que é o ano passado. Então foi 19. Foi 19, foi. O ano passado foi o ano que eu comprei a casa. Eu comprei a casa. Saudos para vós das pessoas que conseguem ver as coisas, não é nada. Aquele que tem mais de pé ou que tem menos, para mim é tudo igual. A mim não me resolve nada. O rapazinho estava a falar que tinha uma das motos para o colar de freio. Vinha outro dia para baixo, foi sexta-feira, e comprou a falar tudo. Olhou para a minha casa e até depois juntou para uma moto. Mas isso lá fora, isso lá fora, eles gostam muito. Ah, gostam muito, gostam muito. Tem muitos que choram. Choram mesmo. Faz o que quer. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não. Mas olha, a minha casa não faz isso, não é? Não, não, não.
Quem é que vai se ligar? Abrindo mais assim. Porque agora lá há muito pouco tempo, que eu passei há pouco tempo lá, então é um. O cajão bom. Ação, tá? Tá bom? Ora, minhas senhoras e meus senhores, temos aqui um grande cantador ali da ponta das 10. Das 9. E um da outra ponta de lá de lá. Então, vamos. Vamos às velhinhas. Começas tu ou começo eu? Começo eu. Então, pessoal. Eu fui à Ponta Delgada, vi uma velha sentada na Avenida Marginal. Eu fui à Ponta Delgada, vi uma velha sentada na Avenida Marginal. Ela andava à procura de uma coisa grande e dura para dar ao Mota Amaral. Aí ela andava à procura de uma coisa grande e dura para dar ao Mota Amaral, mas não encontrou nenhuma que fosse grande e jeitosa. Teve que mandar buscar uma à Ilha da Graciosa. Foi outro dia a Graciosa, vi uma velha vaidosa para um burro comprar. Foi outro dia graciosa, vi uma velha vaidosa para um burro comprar. Ela disse bem brincadeira, talvez na Ilha Terceira é mais fácil de encontrar. Ela disse bem brincadeira, talvez na Ilha Terceira é mais fácil de encontrar. E para o lado de São Bartolomeu há um burro muito assiado que até está batizado com o nome do Eliseu. Aguenta aí. De um velho fiz um chafariz e toda a gente diz para botar água a correr. Ai, de um velho eu fiz um chafariz e toda a gente diz foi para botar água a correr. Todas as velhas foram à água, olha isso foi a prova, elas todas queriam encher. As velhas todas vão à água, e isso foi a prova, todas queriam encher. Mas o velho começa a gritar e a pedir, para amor de Deus, que não podia encher senão uma de cada vez. E uma velha outro dia que de gosto se limbia a chupar num caracol. Vi uma velha outro dia que de gosto se limbia a chupar num caracol. Perguntei-lhe o resultado, diz-me ela mal empregado, é doce mas muito mol. Perguntei-lhe o resultado, diz-me ela mal empregado, é doce mas muito mol. Gosto uma coisa mais durinha que tenha menos doçura, porque mesmo assim velhinha gosto mais da fervadura. Não, acabou. Enganei-me naquela. Muito obrigado a todos, muito obrigado a todos. Mulher minha, tu não bebas vinho, mulher minha, tu não bebas vinho, que te vou comprar uns tocos, que te vou comprar uns tocos. Ai não, maridinho não,
Pés tortos não usam cocos e venha vinho para os nossos copos. E venha vinho para os nossos copos. Mulher minha, tu não bebas vinho. Mulher minha, tu não bebas vinho. Que te vou comprar umas meias. Que te vou comprar umas meias. Ai não, maridinho não. Ai não, maridinho não. Pernas feias não usam meias, pés tortos não usam tocos, e venha vinho para os nossos copos, e venha vinho para os nossos copos. Mulher minha, tu não bebas vinho. Ai, mulher minha, tu não bebas vinho. Que te vou comprar uma camisa. Que te vou comprar uma camisa. Ai não, maridinho, não. Ai, não, maridinho. Barriga lisa não usa camisa, pernas feias não usam meias, pés tortos não usam toques, e venha vinho, e venha vinho para os nossos copos. Mulher minha, tu não bebas vinho. Mulher minha, tu não bebas vinho. Que te vou comprar um cascol. Que te vou comprar um cascol. Ai não, maridinho, não. Ai não, maridinho, não. Pescoço mal não usa cascol. Barriga lisa não usa camisa. Pernas feias não usam meias. Pés tortos não usam tocos. E venha vinho para nossos copos. E venha vinho para nossos copos. Mulher minha, tu não bebas vinho. Mulher minha, tu não bebas vinho. Que te vou comprar um chapéu. Que te vou comprar um chapéu. Ai não, maridinho, não. Ai não, maridinho, não. Cabeça oléu não usa chapéu. Pescoço mole não usa cascol. Barriga lisa não usa camisa. Pernas feias não usam meias. Pés tortos não usam tocos. E venha vinho para os nossos copos. E venha vinho para os nossos copos. E venha vinho para os nossos copos. Seis, não é? É, abre para seis, região. Na mão. Seis na mão. Seis na mão. Entra, mão. Catorze pontos na mesa. 14. Está certo. Está certo. Está certo. Cinco. Seis. Nove. Um, cinco, 14. Está certo. Não estava a perceber que era... Hoje também, ao princípio, não. 6, 9, com mais 5, 14. Senhor... A equipe está aí para baixo, também para cima. Temos aqui o senhor Bernardo em Coelho. Sim. O homem, um grande homem de Santa Bárbara. É pequenino em tamanho, mas... Pesas mais do que eu, mas temos iguais. Não me chames gorda aqui. Oh, Carlos, estava a chamar pequenino em direto, tem que chamar gorda em direto. Isto não vai para o ar. Senhor Bernardinho, o que é que achou aqui deste... Estás ainda não estou a sentir calor. Vocês também não estão a falar aqui entrevista, a sério? Não. O que é que o senhor Bernardinho Coelho achou aqui desta tarde com este grupo de amigos? Divertiu-se? O que é que tem a acrescentar? Eu acho que antes da entrevista já tinha dito tudo. Diverti-me bastante, bebi bastante, comi bastante, teve tudo muito bom. Não foi muito para a gente dançar, paciência. Fica para a próxima. Pus-me. Se quase carregar a bateria, posso ligar a música para a próxima. Então acha que de ano para ano está a faltar energia, está a faltar bateria? Está a faltar... Eu penso que a bateria está a faltar, a energia talvez não, a energia ainda está com... Falta é a bateria, falta a bateria. Vai, eu sou mais velho que o teu homem, agora não sei. Não, eu estou a falar que o senhor Bernardinho Coelho não é que o senhor quer... Está bem, pronto, então não se fala dos maridos, não é? Não, tem que falar, estou a entrevista ao senhor. Da minha parte, a energia e bateria ainda tem quanto a cair. Ainda tem? Ainda tem quanto a cair. Epa, então a ficha está bem guiada. Só falta... Só falta ligar a tomada.
corta! Mais uma para entrar, bem. Senhor Jorge... Bernardo. Senhor Jorge Bernardo. Eu aqui estou muito contente. A minha terra, nasci nas Doze Ribeiras, natural das Doze. Fui para Santa Bárbara com 7 anos. Santa Bárbara é que é a minha freguesia. Santa Bárbara é a sua freguesia, não natal. É as Doze Ribeiras é que é a sua freguesia natal. Nasci nas Doze. Mas eu gosto de Santa Bárbara e das Doze eu gosto, mas não é... Porque, com 7 anos fui para Santa Bárbara. Ele é das Doze, está em Santa Bárbara, gosta das beiras da rua. Isso é verdade. Olha, é sinal que o senhor tem bom coração, que é sociável. A minha esposa, a da Algoalva, a minha companheira da Algoalva, gosto muito dela, é muito bonita para mim. Sim, senhor. É muito simpática. É muito simpática. Eu vim da América para cá, estive lá 41 anos, tenho lá filhos, um casal de filhos, um tem 38 anos, outra tem 33, a rapariga tem 33, e eu gosto muito desta terra, muito da minha terra. Uma vez que já tenho, digamos, os seus filhos encaminhados, já tenho os seus filhos... com a sua vida própria, casados. O senhor decidiu regressar às suas origens? Sim. Ninguém me contou lá, nem filhos, nem netos, ninguém. Eu vim para a minha terra, do meu coração. Se eu morresse lá, eu não morria bem. Eu morro bem, é na minha terra. Então quis regressar à sua ilha, que o viu nascer e passar o resto dos seus dias nestes convívios, com os amigos, com esta alegria que nós tentamos, não é? Transmitir. Os meus amigos, meus amigos. Um grupo. E está aqui, porque a terra da América é muito boa. É muito boa. Para quem faz vida lá, ganhar dinheiro. Agora, para viver. E para zoar. Para conviver, que... não é? É aqui na nossa ilha. É uma ilha de festa, de diversão. Não, isto é uma ilha, não é de festa. Isto é uma ilha de paraíso. De céu. E diga-me uma coisa, eu acho que nunca fui imigrante, mas dá-me a sensação que temos que sair da nossa terra, da nossa ilha, para darmos valor ao bem que nós temos. Isso. Muito obrigada pela sua entrevista. Obrigada. E uma boa tarde, e para o ano voltamos a ver Igualmente. Igualmente. Muito boa tarde aqui aos senhores mordomos da festa 2020-2021. Está a terminar este convívio. O balanço que fazem deste convívio, deste domingo bem passado, qual é o balanço que fazem? O balanço é sempre positivo, todos os anos é sempre positivo. Foi uma maravilha juntar-se todos novamente e acho que foi um dia muito bom para todos, o convívio foi muito agradável, como costuma ser, e para o ano cá estaremos noutro local, para convivermos outra vez todos juntos, que é a nossa maneira de ser e é o que a gente já leva há muitos anos a realizar. A manter, não é? A realizar e a manter-se. Senhora Lúcia, a senhora que é sempre muito alegre, muito brincalhona, que é a animação deste grupo. Foi das primeiras a chegar hoje. Infelizmente não tivemos música este ano. A dançar, mas a música foi abaixo, paciência, para onde vai ser melhor, talvez. Faz falta um pé de dança, que eu adoro dançar, mas foi tudo bem, tivemos todos em conjunto, boa comida, tivemos tudo muito bem organizado, e nós chegou, foi só com o chevoio de São Pedro, teve compaixão da gente, e correu tudo teve bem, teve com a gente, e foi tudo bem, nosso amigo, para o ano,
cá estaremos outra vez já mais. É, e saúde, todos juntos outra vez, que é um dia muito bem passado aqui, que se passou. Acho que já, do meu ponto de vista, da minha maneira de ser, acho que o ano que, se já não houver este convívio, vamos sentir muita falta. É, vamos sentir muita falta, porque isto é um convívio que a gente já vai fazendo já há uns anos por aí abaixo. E depois este convívio a gente junta-se e a gente adora estar todos aqui juntos. Então, muito obrigada pela sua entrevista. Senhor Luís Moraes, será que ainda vamos ter alguma surpresa para esta noite? Não, eu acho que as surpresas estão feitas. Tem fogo de artifício? Não, acho que as surpresas estão feitas, que isto está tudo cansado, está tudo doido para chegar a casa e manter-se no sofá ou ver os resumos da bola, seja lá o que for, mas esperemos que para o ano estejamos todos cá, novamente todos juntos. Descarrega a bateria para a gente ter música. Exato, exato. Mas se calhar, exato, vou carregar a bateria. Mas se calhar para o ano, oxalá que sim, para o ano se calhar a gente vamos ter fogo de artifício, mas na Ilha de São Jorge, espero bem que sim. É, então vamos comer lapa. É, vamos comer lapa. E um bom vinho. E um bom vinho. Queria agradecer a todos, a malta, os dois casais, que para o ano estejamos novamente todos em conjunto, que não seja na Ilha Terceira, em São Jorge ou no Pico, ou seja lá, uma ilha qualquer, e que o Canal das Nove nunca nos deixe da mão, porque isso é um motivo, porque os nossos imigrantes, seja lá o mundo, em que estado for, que nos vejam através das imagens belíssimas do Canal das Nove. Santa Bárbara, muito obrigado. Só mais uma pergunta aqui a estes senhores. Penso que se terá sido um grupo pioneiro neste convívio dos 57, dos que nasceram em 57, ou sabem se há mais algum grupo, conhecem mais algum grupo que se junte, que se reúna uma vez por ano, aqui na nossa ilha? Do que nós sabemos, não existe nenhum grupo que faça como a gente faz, todos os que nasceram em 57 da freguesia de Santa Bárbara, se juntam todos os anos para um convívio e um almoço e jantar, todos juntos, não tenho conhecimento disso, não tenho. Então aconselham e incentivam a que outros, digamos, que nasceram no mesmo ano, a se juntarem, a conviverem, a reviverem, digamos assim, o passado, a amizade que vem desde a infância, de escola? Espero que sim, porque isso é uma coisa que nunca nos pode esquecer, nos tempos nossos, sei lá, avós, pais, isso é uma coisa que não nos podem esquecer, isso é uma coisa que está no sangue. Temos que viver a nossa vida, temos que ver os nossos antepassados. E uns mais, penso que... Não deixar esquecer as nossas antiguidades, tudo o que é bom, as nossas raízes têm tudo que viver ao nosso presente e não ao antepassado. Acho que mais, e uns mais, exato. Tudo o que é bom, social e tudo o que seja, é bom ter-me virá. Pronto, isto é um grupo que nasceu, portanto, todos nós, principalmente os homens, nasceram em 1957. As esposas acompanham a gente, mas isto não quer dizer que seja só um grupo Santa Bárbara. Todas as pessoas, homens ou mulheres, que nasceram no ano de 1957, que se queiram juntar a este grupo, estão convidados. Os mesmos nossos imigrantes, que algum dia venham cá. Ou as pessoas que vivam cá, ou qualquer um, a Ilha dos Açores, que se quiseram juntar a nós, estamos a ter a disposição de os acolher a todos. Um bem-ajam e muito obrigado a todos. E obrigado, não, é só agradecer ao Canal das Nove que nos tem seguido sempre e nos acompanha sempre todos os anos desde que começámos este evento com este ajuntamento de todos os de 1957. Muito obrigada por esta entrevista e até para o ano.